É, pessoal, essa última roça que rolou nesta terça-feira de feriado em A Fazenda 13 teve o que falar. Nesta noite, né, teve mais uma formação da roça, onde teve muito barraco. A fazendeira Esté, como teve atrito com Rico nesta última semana, por não aguentar ouvir a verdade, mandou o protagonista direto pro primeiro banco. Já na votação da sede, em que a baia foi trocada por quatro peões da sede, Solange e Dinho ficaram empatados e a fazendeira Sombra livrou o seu amante da roça e Solange foi parar no segundo banquinho. Solange, que não é boba e nem nada, puxou o burro do Erasmo, que se colocou na baia. Assim ele ocupou o terceiro banco. E para fechar o quarto banquinho, no Resta Um, Marina sobrou. Foi para a roça e vetou Erasmo, que tem uma grande chance de sair. Não soube usar a estratégia. Bom, nas enquetes, com mais de 50 mil votos, Erasmo será o próximo eliminado, com mais ou menos 10% dos votos. Rico disparado com 70% e o restante com 10 cada, ou seja, tudo dividido e só Rico disparado na frente para ficar. Mas tudo pode mudar dependendo de quem voltar como fazendeiro. Lindo vai ser Rico voltar fazendeiro e indicar a Sombra da Stephanie. Pois é, gente, e vocês, quem vocês acham que vai ganhar esse fazendeiro e quem vocês acham que será eliminado nesta semana? Deixa aí nos comentários sua opinião e até o próximo vídeo.